Opa, beleza? Tudo certinho com vocês? Estamos agora na Avenida Bernardo Vieira de Melo, no bairro de Candeias, Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. A gente vai dar uma volta por aqui por Candeias e vamos começando indo até o Bom Preço de Candeias, dando uma estacionada lá, depois seguindo o nosso rumo, beleza? Vamos lá, vamos nessa. E eu sou Adriano César, esse aqui é o canal Explorando ao Redor. E aproveita que o vídeo tá começando agora e deixa teu like. Deixa teu like aí, viu? Se esquece não. E o movimento é esse aqui, viu? Dia de semana tranquilo pra caramba durante a tarde nessa região aqui de Candeias, da Bernardo Vieira de Melo. Então ali do começo, de onde eu saí, até o final, até ali a Curva do Sesc, até o final de Candeias, é tranquilo pra caramba nesse horário da tarde. Depois das 4h30 da tarde até umas 7h30 da noite, aí sim, o bicho pega, o movimento aumenta e fica complicado o trânsito por aqui. Mas nesses horários aí, depois do almoço até as 4 da tarde, é tranquilo demais. E aí mais na frente à esquerda tem uma lanchonete recente aqui em Candeias, essa aí preta com vermelho, Fábrica Mix, se não me engano é esse o nome. Então se eu tiver a oportunidade de passar por aí para fazer um vídeo para vocês, mostrar como é que é, ver o que é que tem, eu vou fazer. E se tiver alguém afim e com disponibilidade financeira para poder fazer esse patrocínio pra gente, vai com todo prazer, beleza? Então o Pix da gente é explorandoaoredor@gmail.com. E se tiver condições aí de fazer esse patrocínio pra gente fazer um lanche aí na Casa Mix, deixa aí que a gente faz o lanche e filma tudo pra vocês. Vamos embora. Tá aqui na Rua do Bom Preço. Essa aqui é a Rua Pombos. Bom Preço, tá movimentado, bastante carro nesse dia que eu fiz. Não só pelo Bom Preço, mas pelo comércio que tem aqui na frente nessas lojas. Loteria dentro do Bom Preço. Mais na frente tem farmácia. E sempre tá aqui. Esse local sempre tá assim, né? Com pouca vaga de estacionamento. Mas o Bom Preço tem um estacionamento subterrâneo, que quase sempre tá vazio, porque as pessoas preferem deixar o carro aqui na rua do que lá embaixo. Simbora, é PayBuft, VaptVupt, a gente chega e já sai, mostrando a vocês aí o movimento aqui na frente do Bom Preço de Candeias, Rua Pombos, beleza? Vamos pegar aí na frente a Avenida Presidente Castelo Branco, em direção à Barra de Jangada, e depois a gente dá uma voltinha aí pelas ruas internas de Candeias. Fica aí no vídeo que ainda tem mais, beleza? Vamos lá. E esse sinal aí da frente é o sinal da Rua da Árvore de Candeias, Rua Professor Francisco Pessoa de Melo. Aqui à nossa esquerda, na esquina, é a padaria Santo Cristo. E descendo, no caso, quem tá na faixa de lá pode fazer isso, né? Descendo aqui à direita, vai chegar na Árvore de Candeias. A árvore que fica no meio da rua. Dá uma pesquisada aí pelo Google, depois que terminar o vídeo. Aí você vai ver a foto dessa árvore que fica bem no meio da rua. Beleza? A gente vai seguindo aí, cruzando a Rua da Árvore de Candeias. Vamos lá.
E aí vamos cruzar agora a rua Capitão Médico Osiris Ribeiro, ele na frente a gente pega a rua Água Doce para fazer o retorno, né, e retornar para essa Capitão Médico Osiris Ribeiro e descer até a rua Campo Grande. Aí a gente vai dar uma voltinha pelas ruas internas de Candeias. Aí na frente a construção do condomínio novo, se não me engano é direcional, o nome do... Essa aqui é a rua Capitão Médico Osiris Ribeiro, a gente fez o retorno, pegar ela novamente, entrar aqui à esquerda e depois descer até a rua Campo Grande. E bora lá, essa aqui é a rua Campo Grande. E é uma coisa que me atrai, viu? Essas ruas internas de Candeias eu gosto, mesmo sendo aí de terra ainda, de barro, dia de chuva faz lama, mas eu gosto da tranquilidade que tem esse local, bastante casa grande, caminhar por aqui, apesar de estar no Brasil, né, não tem lugar nenhum seguro pra gente estar andando tranquilamente, assim, rua livre, infelizmente tem lixo nas esquinas, mas eu gosto desse local. Me diz aí o que é que tu acha desse local, assim, se tu não conhece, pelos vídeos que tu assiste, por esse vídeo aqui principalmente, me diz aí o que é que tu acha. Então, deixa aí tua opinião, o que é que tu acha das ruas internas de Candeias?
E tu chegou até aqui no vídeo, mais da metade, não deixou o like ainda. Esquece não, deixa teu like. E se não for inscrito no canal, dá uma força pra gente. Faz tua inscrição e compartilha o vídeo pra galera que tu conhece, beleza? Faz isso aí, dá essa força pra gente. Escola pública aí na frente, a Avenida Ulisses Montarroio também, vamos cruzar ela e continuamos aqui seguindo rumo à Avenida Presidente Castelo Branco, vamos lá. E aí voltamos à Avenida Presidente Castelo Branco.
Então foi isso aí, meu povo. Vamos embora. Agradeço a todos que viram o vídeo até o final. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Então até o próximo vídeo. Valeu. Fui!